Olá, gente! Hoje nós vamos falar rapidamente sobre uma classe de palavras bastante importante na nossa língua, que são as preposições. Vamos fazer uma brincadeira e aí vocês do outro lado vão completar as partes que estão faltando. Que nem assim: se eu escrever dois substantivos assim, café, leite, viagem, substantivo, né? São Paulo. Viajar. Irmão. Aqui. Três grupos aqui para a gente fazer um exercício juntos. Que nem aqui, ó. Café e leite. Qual é a palavra que eu posso colocar entre esses dois substantivos que os una, que estabeleça alguma relação entre eles? Café e leite. Eu posso colocar uma palavrinha que é o com. Ou também eu posso colocar uma outra palavra que também vai estabelecer uma outra relação, que é o sem. Café com leite, café sem leite. Agora nessa segunda aqui, ó, viagem São Paulo. Qual é a palavra que eu posso colocar entre essas duas que estabeleça uma relação entre elas? Posso colocar viagem para ou viagem a São Paulo. E por último aqui, qual é a palavra que eu posso colocar entre viajar e irmão? Posso viajar com o irmão, sem um irmão, né? Então, todas essas palavrinhas que a gente colocou aqui, o com, o sem, o para, o a, vamos até colocar mais um exemplo aqui para a gente brincar mais um pouco disso aqui. Opa, aqui sujou. Casa, madeira. Qual é a palavra que eu posso colocar entre essas duas? Casa e madeira. Casa de madeira. Vamos até brincar mais. Móveis, medida. Qual é a palavra que eu posso colocar entre móveis e medida? A gente pode colocar sob medida. Então a gente viu que várias palavrinhas bem curtinhas, elas estabelecem relações entre duas palavras. Essas palavras que servem apenas para isso, para estabelecer alguma relação entre duas palavras, essas palavras são as preposições. A preposição, só ela, sozinha, ela não tem significado algum. Ela só vai ter algum tipo de, assim, sentido quando ela vem em uma frase, né? E outra coisa, as preposições, elas são o que eu costumo chamar, as preposições são elementos de subordinação. Eita, o que que é subordinação? Essa palavra subordinação vem de um verbo, que é o verbo subordinar, né? O que que é subordinar? É quando tu torna alguma coisa dependente de outra, ou seja, menor que outra. Como assim? Como que as preposições fazem isso? A gente viu que tem dois substantivos que eles separadamente eles têm o seu valor. Agora, quando eles estão juntos, ó, café com leite, qual é a parte principal dele? Café com leite, né? Dessa estrutura, café com leite. O principal é o café.
Por quê? Porque tudo que vem depois de uma preposição se torna dependente do que vem antes. Então, todas essas palavras aqui, que elas vieram depois da preposição, elas são palavras subordinadas ao que vem antes da preposição. Que nem a gente usa muito as preposições nas tais locuções adjetivas. O que é uma locução adjetiva, gente? Vamos brincar mais um pouco. Que nem assim, ó. Vamos pensar alguma coisa que é água, rio. Aqui a gente tem dois substantivos que ambos têm a sua autonomia, ou seja, ambos são independentes um do outro. Agora, se eu colocar uma preposição entre esses dois substantivos, água e rio, qual é a preposição que eu posso colocar ali? O de. Água de rio. A gente estabeleceu uma ligação entre essas duas palavras, só que a palavra principal desse grupo aqui é água. E o de rio é algo que está subordinado à água. Ou seja, esse de rio aqui, nesse caso, serve só para dar uma característica a essa água. Tanto que esse de rio aqui, a gente pode substituí-lo por uma única palavra, por um adjetivo. Já que esse de rio está dando uma característica para a água, então está se comportando como um adjetivo. Porque o que é um adjetivo? Tudo aquilo que serve apenas para dar uma característica para um substantivo. Então a gente pode pegar esse de rio e a gente pode substituir por fluvial. Porque esse e esse são partes dependentes de água. Água é o elemento principal. E esse de rio, ele está em relação de subordinação com água. Então a preposição ela sempre vai fazer isso. O que vem antes dela vai ser principal e o que vem depois dela vai ser o elemento subordinado ao que vem antes. E as preposições também, elas têm, algumas delas têm um sentido muito forte, né? Que tu olha assim e diz, bah, essa preposição serve para tal coisa. E já tem outras preposições que elas já têm um sentido um pouco mais frágil, que elas estão ali por causa da origem, da língua, da palavra que pede tal preposição e não outra. Então, de acordo com esse sentido mais ou menos forte das preposições, a gente tem dois tipos básicos de preposição. A preposição chamada lexical. O que é uma preposição lexical? É aquela que tu bate o olho e tu diz, essa preposição tem esse sentido principal. E a preposição funcional, que ela só está ali, é para estabelecer uma relação entre uma palavra principal e uma palavra dependente. Que nem numa frase assim, ó. Gosto aqui a gente vai fazer um exercício sobre essas duas preposições que estão nessas duas frases aqui, ó. Que nem ali, ó. Gosto de livros, a preposição é o de, porque está estabelecendo uma relação entre livros e o verbo gostar. Não vivo sem livros, a preposição aqui é o sem, que está estabelecendo uma relação de livros com o verbo viver. Qual das duas preposições vai ter um sentido bem forte? Aquela assim que tu bate o olho assim, bah, essa aqui serve para tal coisa. Vamos fazer o
exercício mental. Vamos pegar a última frase, ó. Não vivo sem livros. A gente pode colocar outra preposição aqui? Pode. A gente pode colocar até um com. Não vivo com livros. Claro que o sentido muda. Só que essa preposição aqui, ela está aqui com mais força por causa do seu sentido. Por causa do seu significado. Então, essa preposição sem aqui, ela, nessa frase, ela pode ser trocada por outra. Um com, por exemplo. Então, essa preposição sem, ela é uma preposição, nesse caso, lexical. Porque ela tem um sentido bem forte, que é o sentido de exclusão. Né? Que, aqui, ó, não vivo sem livros, isso quer dizer que a pessoa tem que ter a presença disso aqui. Agora, o de aqui, ó, gosto de livros. Nessa frase, a gente pode pegar esse de e pôr uma outra preposição? Não, porque quem gosta, gosta de algo. Esse de só está aqui porque esse verbo gostar pede somente essa preposição de. Então, quando uma palavra principal pede apenas uma preposição, a gente está falando de uma preposição funcional. Por quê? O de aqui não tem um sentido dele próprio muito forte. O de aqui, qual é o sentido dele? É um sentido de posse? É um sentido de companhia? É um sentido de movimento? Não. O de ali só tem sentido aqui nessa frase, por quê? Porque esse verbo pediu o de. Não é como o sem aqui. O sem, ele tem um sentido dentro dele. O sem é um sentido de exclusão, é quando tu tira alguma coisa. Que nem uma outra frase que nós colocamos aqui antes. Vamos lá, dá volta. Uou! Casa de madeira. Esse D aqui, ele já é um pouquinho diferente desse D aqui, desse verbo aqui, gosto. Porque quem gosta, gosta de algo. Agora, esse casa não pede necessariamente essa preposição. A gente pode até colocar uma casa com madeira, casa sem madeira. Esse D aqui, ele vai ter um sentido dele mesmo. Que é o quê? Sentido de matéria, ou seja, de como algo é feito. Então, o de, nesse caso aqui, ele vai ter um sentido um pouquinho mais forte. Então, a gente vai ter o de como uma preposição lexical, né? Não é como esse de aqui, que é uma preposição funcional.